Voz do Brasil, nós recebemos o menino. São 9:01 em Belo Horizonte. Estamos chegando aqui mais uma vez no YouTube da Itatiaia com a nossa mesa redonda. Vamos falar de Galo, vamos falar hoje. Já estamos aqui com o nosso telão, ó, camisa 9. Diego Tardelli é o nosso convidado hoje. Henrique André é hoje o camisa 9 para a edição número... Exatamente, Claudão. Edição número 9 da nossa mesa redonda. Está se consolidando. Na semana passada, a primeira internacional. A gente estava no Equador, a gente recebeu o Rodrigo Caetano e também o presidente Sérgio Coelho lá no hotel do Atlético, né, antes do jogo contra o Emelec. E hoje, programa número 9, tinha que ser ele aqui com a gente. Ele que prometeu vir, cumpriu e está aqui com a gente. Diego Tardelli vai participar da nossa mesa redonda. Vamos bater um papo muito legal com ele. E você que está participando com a gente, interaja, mande suas perguntas, comentários, elogios, que a gente vai ler tudo aqui no chat do nosso canal no YouTube. Tardelli, primeiramente, muito obrigado por estar aqui. Foi difícil, né, cara? Jogador caro é complicado. A gente fez esse convite e, felizmente, né, bateu, né, as agendas. E é um prazer tê-lo aqui com a gente na mesa redonda. Obrigado, Henrique, Cláudio. Prazer estar aqui com vocês. Depois de um bom tempo, né, a gente conversando ali pela rede social, né, graças a Deus deu certo. Numa data importante aqui, né, para vocês, né, edição número 9. Né, e meu número favorito. Então... prazer, espero que seja um bate-papo bem gostoso aí com todo mundo. É isso aí, então você que tá chegando aí, a gente vai perguntar muita coisa pro Diego Tardelli. Ô, Claudão, 3 minutos de live. Sim. Quase 1.500 pessoas acompanhando a nossa live. Então já tá bombando aqui. Tá bombando. O pessoal tá acompanhando. Tem que deixar o like, porque se hoje tiver recorde de like, a gente vai estipular daqui a pouquinho, vai ter uma coisa especial aí, né? Um presente especial. Vai ter um presente especial. Então você tem que ficar esperto aí e ajudar a gente, né? Você que é torcedor do Atlético, se estiver gostando aí do bate-papo com o Diego Tardelli, a gente vai ter um presente especial que a gente vai falar daqui a pouco aqui na Itatiaia, na Mesa Redonda. A gente já vai ter um sorteio aí, né, Henrique? Sorteio, até porque amanhã, jogo do Galo contra o Emelec, 7:15, mais de 51 mil torcedores garantidos no Mineirão. E aí? Exatamente, olha só. Você não conseguiu comprar o ingresso, você tem mais uma chance. A gente vai sortear um par de ingressos, vai ser um vencedor aqui, que vai levar um par de ingressos para o Atlético e Emelec, esse jogo tão importante. Se você quiser saber como concorrer a esse ingresso, fique ligado na nossa live, que no finalzinho do programa a gente vai explicar como você faz para levar para casa esse par de ingressos e fazer como o Tardelli, ir para o Mineirão, ser pé quente e empurrar o Galo rumo à classificação. É isso aí, o Diego Tardelli, inclusive, falou que tá pensando em ir amanhã, né? É jogo de Libertadores, eu falo nas transmissões do Atlético, que Libertadores é diferente. E é diferente mesmo, né, Tardelli? Não, é diferente, a atmosfera é outra, o clima é totalmente diferente. Né? O torcedor já vai para as ruas cedo já, né? Durante a tarde ali, já fica fazendo aquele pré-jogo. Então é gostoso, vai chegando esse momento ali na hora do jogo. Né? Imagina a adrenalina ainda dos jogadores ainda, né? Eu que passei por isso, sei o quanto é gostoso. E Libertadores, aquela rua de fogo, enfim, é gostoso demais. Ô, Tardelli, aproveitando para mandar um grande abraço pro seu Tadeu Martins, pai do Tardelli, que é um grande amigo que eu tenho. E o Tadeu é uma pessoa diferenciada, né? Ele também, o Wendel, irmão do Tardelli, são pessoas maravilhosas que eu tive a oportunidade de conhecer, além do Tardelli, né? Fora do Tardelli. Já joguei bola com seu pai também, tá ligado na live também. O Wendel, a família toda acompanhando a gente aqui e dando essa moral. Porque o seu Tadeu falou, o Diego tem que ir nessa live, porque esse programa é bom demais, a mesa redonda é muito boa. Seu Tadeu, o homem tá aí, ó, e doido pra falar do Galo, né, Diego? Toda semana meu pai fala, pô, você tem que ir lá no programa deles, o pessoal é bacana, mandar um abraço pra ele. Beijo, pai, saudade, um beijo pro Wendel. Meus filhos também estão todos ligados aí, minha esposa, Dieguinho, Pietra, linda, beijo pra vocês. Pietra que já é adulta já, né? A gente lembra da Pietra, do Dieguinho também pequenininho, agora... Entrava comigo nos jogos, agora já tá indo pro jogo sozinho agora. É isso mesmo, a gente já trouxe aqui, né, Léo Silva, Luan,
Hoje o Tardelli, a gente tá trazendo a turma toda aí, campeã pelo Galo, e a turma gosta, né? Porque só traz lembrança positiva, né, Tardelli? Você também deve ficar pensando aí, esse 2013 ficou marcado mesmo, né, na história? Foi um momento muito bom nosso ali, né? 2013, 2014, né? Ano de conquistas, né? 2013 principalmente. Então são esses jogadores que fizeram a diferença, que fizeram história no, né, pro Atlético. Então, que legal, a gente tem essa convivência ainda, a gente se fala direto, tem uma amizade muito boa com o Luan, com o Léo, enfim, outros jogadores. Então, acho que o mais importante é o que a gente fez pelo clube, né, que vai ficar gravado eternamente para os torcedores. Exatamente. Ó, passamos de 2.000 pessoas acompanhando a nossa live aqui. 750 likes. Se fosse vocês, davam um like aí, que a gente tem um presente muito legal, caso a gente bata uma meta, que daqui a pouquinho o Cláudio Rezende vai falar. Só que vamos começar a registrar as participações. Luciano Souza está falando, Tardelli, gol, gol. O Marcos Santos está falando que amanhã a massa vai dar um show no Gigante da Pampulha. O Silvano Santos está falando, Dom Diego. O Juninho Dias está chamando de ídolo Tardelli. Luiz Otávio está falando aqui, grande Tardelli. O Alaide Elias também, tá. E o pessoal participando com a gente, vamos ler as mensagens daqui a pouquinho. Só que agora tem uma mensagem especial. Se eu falei que a gente está na mesa redonda número 9... que a gente trouxe o camisa 9, tem outro 9, e esse é de respeito também da torcida atleticana, e ele deixou uma mensagem pro Diego Tardelli, vamos ver quem é. Tardelli, beleza? Tardelli, beleza? Aqui, quando eu julgava, a torcida estava, rei, Reinaldo é nosso rei. Meu coração disparava, e quando você julgava, galo, a torcida... Tardelli, gol, gol, gol. O que você sentia? Conta aí pra massa do Galo. Tá aí o rei. Que honra, que você sentia? Né? Esse, a camisa 9, esse aí, você herdou, tá doido. Mas... Que honra, que privilégio ter um vídeo do rei. O rei, às vezes a gente se fala pela rede social, tem o maior respeito, carinho e, enfim... Obrigado, Rei, pelo vídeo, né? Fiquei bastante emocionado, porque, né, vindo do Rei, um dos maiores, né, do futebol brasileiro, né? Não só do Atlético. Então, obrigado, Rei. E, cara, e a emoção da torcida gritando meu nome ali é única, né? Isso logo no começo, no meu início de 2009, ali, quando eu comecei a fazer meus gols, a torcida emendava esse grito, né? Gritava o nome de todos os jogadores, deixava o meu por último, né? Já sentia um grito mais forte no meu nome, né? E, cara, é um momento único ali, né? Só nós, jogadores, só o que a gente passa, o que a gente vive ali dentro de campo é gratificante demais. Muito grato, né? Ainda mais a torcida do Galo, que é apaixonada. E ter o nome, meu nome gritado pela massa é muito especial. Ô Tardelli, quem está chegando agora na nossa live, você participou há pouco do Bastidores, né, com o Thiago Reis aqui, e eles perguntavam sobre o Tardelli, você falou que ainda tem a intenção de continuar jogando, está sem clube no momento, e algumas perguntas aqui, se tem chance de voltar a jogar no Atlético. Você chegou a conversar depois desse período que você teve no Galo aqui, foi para o Santos, você chegou a conversar com alguém do clube, uma situação aí, algum contato, com o que é? Quando eu saí do Santos... Né, eu decidi junto com a minha esposa que eu ia me permitir tirar um tempo para descansar um pouco com eles, né, para aproveitar, porque Pietra já está com 15 anos. E como essa rotina nossa é muito desgastante, de viagens, né, de concentração, então eu me permiti tirar um tempo para ficar com eles, acompanhar um pouquinho mais o tempo com eles, com a Pietra, com o Dieguinho. E no meio desse tempo parado, eu até fiz um comunicado, né, com o Rodrigo, isso, né, já dei uma entrevista há um tempo atrás, falando que da minha intenção de voltar pro Atlético, ficar mais próximo, ficar em casa, né, que aceitaria de qualquer jeito, se quisesse fazer um contrato de produtividade, até se não quisesse me pagar nada, eu aceitaria ficar mais uma temporada no Atlético para poder encerrar ao lado da torcida, encerrar com a Arena Nova, né? Então foi passado isso pro Rodrigo na época. Se eu não me engano, ele até conversou com o pessoal lá de cima, presidente, enfim. E depois de uma semana a gente entrou em contato.
e não deu seguimento, né? Falei com o Vitor também na época e o Vitor achou uma boa, mas não sei, tem algumas pessoas lá de cima que não quiseram, então respeitei, então procurei, né, seguir minha vida, seguir acompanhando o Atlético, torcendo para os meus companheiros, torcendo para o Galo, como sempre foi, né, desde 2009. Infelizmente não seguiu, então essa é a história, né, que eu... Qual o sentimento disso? Dessa resposta negativa, que foi o contrário da que você esperava? Então, pelo jeito que eu saí em 2020, né? Saí num momento onde eu tava... Tinha acabado de voltar de lesão, né? Tive uma lesão gravíssima, né? Que eu fiquei 5 meses... Sem público? Sem torcida, sem nada. E depois tive mais 2 meses, dois ou três meses de contrato renovado. Tive uma nova lesão, né, que devido à minha lesão no tornozelo, que eu estava ainda tava me preparando para dar o seguimento na temporada, né, para me aguentar o ano todo. E foi interrompida, né, então não consegui renovar mais 6 meses o contrato. Então isso que me deixou um pouquinho triste, porque eu acreditava, eu tinha certeza que eu ia dar muito certo naquele ano, né? Que foi o ano passado, o ano que o Atlético ganhou o Campeonato Brasileiro, a Copa do Brasil. E eu tinha muita certeza, porque eu fiz um trabalho totalmente voltado para segurar esse ano de 2021. Né? Então, do nada, acho que faltando 2, 3 dias, eu fui comunicado que eu não ia mais renovar o contrato. Enfim, e aí aconteceu tudo que o pessoal viu. Tá certo. Ó, Claudão, passamos de 3.100 pessoas acompanhando nosso bate-papo com o Diego Tardelli, 1.100 curtidas. Vamos deixar o Tardelli beber uma aguinha ali. Vamos falar dessa camisa aí que você tá... Vamos lá, todo mundo, né, vendo, todo mundo perguntando que camisa é essa aí? O que, que o Claudio está fazendo com essa camisa? Olha aqui, é a camisa nova do Atlético, a camisa que o Galo nem estreou, na verdade, porque a estreia é amanhã dessa aqui, né? O Galo jogou com a 2. Jogou com a camisa branca na estreia da Adidas, sábado lá contra o Juventude. Então essa camisa vai ser amanhã, né? Tá aqui, ó. A estreia da camisa da Adidas. Então amanhã o Galo estreia, e se a gente bater uma meta, vamos sortear essa camisa. Eu já vou passar pra ele aqui, ó, autografar. Ó, então vamos fazer, ó, vamos fazer o seguinte, ó. O Taliban vai filmar ali o Tardelli assinando a camisa. Essa camisa aí vai ganhar um peso, que agora essa meta vai ficar até baixa. Ficou bonita também. Olha lá, o homem tá assinando a camisa, hein? Era o sonho de muito torcedor do Atlético, né? Ter essa camisa da Adidas, né? A Adidas é uma gigante, né? Pois e é. Agora... Ó, são 9h13. A gente tem até 9h53, então 40 minutos, pra gente bater 5 mil likes aqui na nossa live. 5 mil likes pra gente sortear essa camisa hoje, tá? Olha lá, ó. Então, se você quer concorrer a essa camisa hoje, tá aí assinado pelo Tardelli. Claudão vai mostrar. Se bobear, eu levo pra casa. Claudão não vai ver. Eu também, pra ir amanhã. Tá aí, ó, a camisa nova do Galo, autografada pelo Tardelli. Então é o seguinte, 5 mil likes, então já manda o link aí no grupo da família, pra quem não tá assistindo, assistir também, pra gente bater essa meta pra sortear essa camisa hoje. Se ela não for sorteada hoje, a gente sorteia na semana que vem, mas você não vai perder a oportunidade de concorrer a essa camisa nesta segunda-feira. O par de ingressos vamos sortear de toda forma no final do programa, vamos falar as regras. Mas temos esse desafio para você que está acompanhando a gente aqui no YouTube. 3.500 pessoas acompanhando. E o Renzo Moraes está falando aqui. Amanhã será 3-1 para o Galo. O Fabrício Maia, abraço ao eterno ídolo Dom Diego da Massa. Manda um abraço aí para Galo Cuba. O pessoal lá do Canadá está acompanhando a gente, Diego. Um abraço. Fernando Magalhães, Tardelli. O Isaac lá de Patos de Minas está mandando um abraço também. O Gleison de Moema, Tardelli é inesquecível, é matador. Aqui, ó, o Alexson Teixeira, Tardelli será o nome do meu próximo filho. Tive um ano passado, mas coloquei o nome de São Jorge, mas o próximo é do Tardelli. São Jorge tem prioridade nessa lista aí, né, Tardelli? Tá. Legal. Aí. E o bicho tá pegando aqui agora. Tem o Tardelinho, Galocura também, já tem Diego Tardelli, já viu no meio da torcida. Domingo aconteceu um negócio muito, muito interessante, não sei se vocês acompanharam minha rede social no domingo. Você tá viajando demais, tá difícil, tava viajando, tô ficando com muita inveja. Eu tava em Tiradentes com a minha esposa, e na volta houve um acidente, a gente ficou parado 1 hora no trânsito. E aí, eu tinha até visto um atleticano, camiseta do Atlético, e aí o cara
meu vidro não era tão escuro. E um cara reconheceu, né? Me reconheceu e falou, ó, o Diego Tardelli tá ali. E aí vem o cara com um bebê no colo de 4 meses. Isso. E falou que tinha feito a homenagem do filho dele com o meu nome, né? Então ele no foi... No lugar que você não esperava? No lugar que eu não esperava. Ele já tinha mandado mensagem pra mim no direct, já tinha um bom tempo, eu não tinha visto. Então, uma coisa bem, bem interessante. Aí, a gente parado uma hora no trânsito, ele veio com o filho dele, o Tardelli também, de 4 meses. Ele tirou foto, conheceu o Tardelli. E a sua reação com isso? Cara, muito especial, né? Isso, pô, bebê ter uma homenagem, fez uma homenagem pra mim com meu nome. Então, cara, é só a torcida atleticana mesmo pra fazer essas loucuras, essas homenagens aí, que é muito especial. Ô, Claudão, e agora a gente tem uma pergunta também especial pro Tardelli, que é de um grande atleticano, e o nosso companheiro de imprensa é o Léo Bertozzi, e ele tem uma pergunta também para o Diego Tardelli. Vamos lá. Jogar de novo? Qual seria? E por quê? Grande abraço. Vamos repetir aí, do início. Pegou no final. Vamos lá, acontece. Daqui a pouquinho a gente volta com o Léo Bertozzi. O Talibã vai dar o sinal pro Claudão aí. A gente vê essa pergunta do Bertozzi. Talibã, o próximo vídeo aí a gente pode chamar? Como é que tá? Pode nesse? Então vamos lá. Léo Bertozzi. Fala aí, Tardelli. Aqui é o Léo Bertozzi. Parabéns pela sua brilhante carreira. Queria saber o seguinte. Se você pudesse escolher das suas passagens todas pelo Galo um jogo para voltar no tempo e jogar de novo, qual seria e por quê? Grande abraço. São muitos jogos. Abraço, Léo. Obrigado pelo vídeo. Nossa, tem tantos jogos especiais. Mas acho que o da Copa do Brasil, a final, para mim, acho que foi o mais especial. Por tudo, né? Pela final, né? Por ser um gol meu contra o nosso maior rival, né? Sendo campeão em cima do Cruzeiro. Então, para mim, esse talvez seja um gol mais... um dos mais importantes na minha carreira, e principalmente aqui no Atlético. Pois é, o Cláudio, a gente, inclusive, vamos dar uma satisfação para a galera que está acompanhando a gente aqui no YouTube. A gente poderia separar esse gol, né, a narração inesquecível, só que, por questão, né, de legislação, a lei não permite, porque como o Caixa, né, nosso companheiro Mário Henrique, ele é candidato, né, então a lei não permite, né, que a gente possa circular qualquer material com a voz do Caixa nesse período de eleição. Mas você que acompanha o Galo aí tem esse gol na memória, o Tardelli também tem esse gol na memória. Então, deixar a nossa satisfação aqui da Itatiaia, por que a gente não está veiculando esse gol da Copa do Brasil. Tem um outro gol especial aí, vamos colocar então na narração do Enio Lima, porque ele falou de um título aí, mas teve um outro que a gente registrou e foi um gol histórico para o Tardelli, né? Gol 100 do Tardelli. Vamos ouvir no Enio Lima, o garoto que marcou. Enio Lima. É o Diego Tardelli que vai para a cobrança de pênalti. O pênalti que também pode entrar para a história. É o pênalti, é o gol de número 100. Tardelli está concentrado. Ele contra o Marquezine. Atenção. Pode ter vibração, pode ter festa. Olho no olho, pela bola, bateu. 1-0 para o Lanús. A gente ouvindo aqui, esse gol aí foi... Como que foi depois do gol? Esse foi o gol que você mostrou ali, a camisa, né? Foi. Nossa. Mineirão lotado. Um momento especial também. E eu lembro de ter feito o gol. Tava bem confiante, né? Tinha certeza que ia fazer gol nesse jogo. Tanto é que eu fiz a camiseta, em especial, né, o 100º gol.
E lembro de ter feito o gol, já chega o Ronaldinho, já me carrega no colo, acho que junto com o Léo Silva. Né? Mas foi um jogo difícil, sofrido também, né? Mas graças a Deus a gente foi... Foi final da Recopa, né? Isso. É. Conseguimos foi o último jogo do Ronaldo, né? Foi o último jogo dele, foi a despedida dele. Ronaldinho Gaúcho depois saiu. E até pra gente trazer aqui, foi mais ou menos ali que surgiu o Gemerson. O Gemerson tá de volta ao Atlético agora, né? O Gemerson, se não me engano, estreou lá na Argentina no jogo de ida. Tava faltando zagueiro ali, os titulares tinham alguns machucados. E aí vocês foram pra China, depois foram pra Argentina fazer o primeiro jogo. Fizeram pré-temporada na Argentina. Né? Durante a Copa do Mundo. Isso. E aí depois teve esse jogo aí. Como que você viu a volta do Gemerson aí pro Galo? Acho que acertou de novo o Atlético, né? Eu gosto muito do Gemerson, um grande zagueiro, baita de um jogador, né, de explosão, recuperação de bola. Né? O Atlético com certeza acertou. Né? E desejar muita sorte pro Gemerson aí novamente. Famoso Gerê, né? Gerê. Ô, Tardelli, muita gente aqui mandando mensagem. O Márcio Saad, tristeza ter visto você lesionar um jogo treino. Putz, obrigado por tudo. O Arley Glizostes, Tardelli, gol. O Fábio Ferreira, Tardelli é ídolo demais, sucesso pra ele, tudo de bom pra torcida do Galo, pra ele e a torcida do Galo te ama, abraço, Fábio Mingau lá de Bom Despacho, tá participando com a gente também, o Reinaldo falando que é emoção demais, Reinaldo Ramos, ao ouvir o gol do Enio Lima, vamos ver aqui, vamos descer, né? Muita mensagem aqui, claro. O negócio aí é difícil, não sei aqui, como você consegue ler tudo, tem uma aqui que não... é difícil, ó. Bicho pega. Tinha um aqui pedindo... Henrique... eu perdi aqui, eu vou baixar daqui a pouquinho, Claudão. Tardelli, eu queria que a gente falou de reforço aí. O Allan Kardec, ele jogou na época sua na China, ele tá aí no Galo. Como que você viu a contratação desse jogador, você que viu ele de perto na China? E ficou aquela dúvida, né? O jogador vem de 6 temporadas e meia na China, ele vai ter dificuldade aí nesse retorno? O que, que você projeta? A gente jogou contra na China, né? Ele era de uma outra equipe, né? Mas é um grande atacante também. Eu acredito que ele vai ter um pouquinho de dificuldade no começo, com adaptação. Né? Alguns sentem um pouco mais, outros um pouco menos, né? Mas eu acredito que ele, né, vai precisar fazer uma preparação à parte, né? Porque o ritmo é totalmente diferente, o ritmo da China com o Campeonato Brasileiro, com a intensidade de jogo. Mas o Alan é um atacante mais posicionado, né? Não é de sair tanto, então ele é um jogador mais de área, de presença de área ali. Talvez ele consiga se adaptar mais rápido ainda que o futebol brasileiro pela qualidade, pela posição dele. Como que você viu aí, o Atlético trouxe os dois, né, que a gente já citou, mais o Pedrinho, aquele que surgiu no Corinthians. Gosto muito também do Pedrinho. E o outro é o Pavon, que tem uma experiência já, estava no Boca Juniors muito tempo. Como que você viu aí essa movimentação do Galo no mercado? Eu acompanho agora, recentemente, né, o Pavon não conheço muito, não vi ele jogar, né, pelos jogos do Boca, né, mas o Pedrinho é baita de um... Né, de um jogador, qualidade, canhoto, né, vai pra dentro, habilidoso. O Alan, e tem outro, né? E o Gemerson, né? E o Gemerson, grandes contratações também. Faldão, ó, passamos de 4.200 pessoas, mas 2.100 likes. Então, eu acho que é bom o Tardelli dar uma reforçada. E o Tardelli pede o pessoal pra curtir, que com 5 mil likes essa camisa vai pra roda. Nós vamos sortear. Curte aí, o pessoal tá devagar, hein? O pessoal tá devagar, hein? Bateu o recorde hoje aí, né? Aí, gente, chamado do Tardelli, aí pra vocês baterem o recorde de likes aqui. Cláudio Rezende, tem uma pergunta aqui, Tardelli. Essa aí o Tardelli bloqueou gente demais. Todo dia chega alguém pra mim, pede o Tardelli pra me desbloquear do Twitter. Eu bloqueei também, eu bloqueei gente demais. Aí você encontra com o cara na rua, ele fala assim, pô, Henrique André, desbloqueia lá do Twitter. Não desbloqueei, porque à toa não foi. Mas falou alguma coisa, pra me ter bloqueado. Eu não lembro, mas eu sei que não foi à toa. Quer ver o torcedor que tá perguntando? O Vitor, lá de Ribeirão das Neves. Tardelli, é indiscutível que você é atleticano, mas por que que você escolheu o Grêmio? É a pergunta do Vitor, lá de Ribeirão das Neves. Todo mundo me faz essa pergunta, eu acredito que já ia vir preparado para essa pergunta. Quando eu escolhi o Grêmio, né, eu tive uma conversa bem rápida com o Marques na época. E acompanhando o Campeonato Brasileiro, eu vi que o Atlético não tava num momento muito bom. Eu sabia que com a minha chegada a responsabilidade ia ficar enorme, a torcida ia querer o Tardelli de 2013, de 2009, só que o Atlético não passava por um momento muito bom. Né? Então eu falei, não, eu não quero apagar tudo que eu fiz, né? Porque eu sei que o meu time está sofrendo no momento, né? A equipe não via bem, não tinha chance de brigar com o título.
E o Grêmio, ele vinha numa crescente, tinha sido campeão da Libertadores, né? O Renato me ligou, então a ligação do Renato fez a total diferença na minha ida pro Grêmio, né? Já tinha umas um ou dois anos que ele me ligava direto para ir pro Grêmio, e eu aceitei o desafio, né? Infelizmente, né, não foi do jeito que eu queria, tanto é que abri mão de tudo para poder voltar mais rápido pro Atlético, porque era aqui que eu tinha que ser, era aqui que eu tinha que estar. Era aqui que eu queria ser feliz, né, entrar mais ainda para a história, né, mas infelizmente aconteceu, né, não me arrependo, mas poderia ter feito uma outra escolha, poderia ter vindo para cá direto. Eu queria até aproveitar isso para te fazer uma pergunta, porque a gente viu, o Everson foi em 2020, invadiram Instagram até da Rafaela, esposa do Everson, para falar... Goleiro, do Atlético hoje. Vai, tem que ir embora, ameaçando, então eu lembro que eu acompanhei aquilo muito de perto. Assim, eu estava no Atlético ainda. Pois é. E o Everson tem filhos pequenos, você tem o Dieguinho, tem a Pietra. E quando você, mesmo com a história bonita, aparecem 10, mas esses 10 é mercenário, começa a ameaçar. E isso respinga na escola das crianças também. Eu queria que você falasse essa experiência que você teve e também até dar um alerta para essas pessoas que futebol é fase, né? E a importância de se respeitar a família e também o profissional, além da escolha que ele faça. Quando acaba indo pro lado da família, isso, né, me deixa mais triste ainda, né? Porque a família não tem nada a ver, né? Quiser xingar eu, quiser xingar o atleta, xinga o atleta. Mas deixa a família de lado, né? Uma criança de 5 anos, de 10 anos, de 15, não tem nem noção do que, né, do que tá acontecendo, né? Então, na minha época, ainda foi mais comigo, não foi nem com a minha família, né? Quando eu escolhi o Grêmio, né, recebi muitas mensagens... Claro, o torcedor tem todo o direito, mas que fique nisso, né? Eu vi do Everson, vi em outros casos também, então isso tá cansativo já, né? De agredir verbalmente esposa, ameaçar jogadores, ameaçar a família, então isso já não cabe mais no nosso futebol aqui. Até porque, né, Claudão, mesmo que faz isso, quando o cara volta e arrebenta, sim. Vai lá e elogia. Não... Às vezes eu abro mensagem minha da época que eu fui pro Grêmio, o cara me xingando, aí quando eu volto pro Atlético, pô, te amo, Tardelli. Teve, né? Um que foi no aeroporto, fez a placa. Então isso faz parte. O Tardelli, eu queria que você falasse o seguinte, você destacou a importância do treinador, né, do Renato Gaúcho. Esse período todo que você teve aí, aqui no Atlético, você trabalhou com o Cuca, depois Paulo Autuori, Levi, né? Antes, lá atrás, o Celso Roth. Agora, nessa última passagem, foi o Sampaoli. O treinador realmente faz muita diferença. A gente da imprensa, a gente fala muito de treinador, né? Assim, a gente talvez... E o próprio torcida mesmo... Acaba caindo tudo no treinador. Às vezes o elenco não ajuda também. Como que você vê essa parcela de treinador? Você que tem uma rodagem muito grande no time, ou se aqui no Brasil a gente valoriza demais o treinador pro bom e pro mal, né? Também. O que, que você acha? Não, eu acho que a responsabilidade a mais sempre vai ser dos atletas, né? É a gente que tá ali dentro de campo. O treinador, ele escala a equipe, né? Tem sua parcela, sim. Mas grande responsabilidade são de nós atletas, né, dentro de campo. E no Brasil, né, a gente sabe que treinador vive de resultado, né, não adianta. Se o treinador não dá resultado, não ganhar os jogos, né, pode esquecer que pode passar 10, 3, 5 jogos, o treinador vai cair. Né, então, infelizmente, a carreira do treinador é assim. Tem algum treinador que te marcou mais, um cara que você falou, esse aí, ou foi melhor... Um cara que chamou mais atenção. Nossa, eu trabalhei com tantos treinadores. Eu queria ter trabalhado mais com o Sampaoli. Né? Pra mim... Né, Você falava isso quando ele tava aqui, você também. Sim. E soava como média. Tipo assim, quer ganhar titularidade. A gente ouvia isso. Não. A prova tá aí, né? Pra mim foi um dos melhores que eu trabalhei, o Celso Roth. Né? Trabalhei com Sampaoli. O Sampaoli. O que ele fazia dentro de campo, entregava tudo mastigado, a equipe adversária, o que você tinha que fazer dentro de campo, posicionamentos. Né? Infelizmente foi um período muito curto, né? Por causa da minha lesão, então a gente trabalhou muito pouco. Mas para mim, de todos que eu trabalhei, foi um cara diferente. Ô Tardelli, por que aquele ano ali o Galo bateu na trave? Você consegue ter uma explicação? O Galo ficou por 3 pontos e no final você... Participou ali, eu lembro que você entrou com o Goiás. Ele colocou o Sampaoli, pô.
Colocou pouco, né? Colocou nas últimas rodadas, tô brincando. Eu lembro que você entrou no jogo contra o Goiás lá. Isso. E o Galo, inclusive, muito torcedor lamenta aquele jogo, né? Porque o Goiás tava lá embaixo e o Galo perdeu. É, foi por causa de... 3 pontos. Uma vitória, uma, né? Uma vitória. É. Olha, a gente veio bem durante a competição, né? Perdemos jogos ou perdemos pontos onde a gente não podia perder, né? No caso do Goiás, né? A gente deixou de vencer aquele jogo que o Goiás naquele ano foi rebaixado, né? Foi. Né? Foi rebaixado. Era um jogo importante, né? Pra gente vencer. Enfim, foi detalhes. Foi detalhes que a gente não conseguiu ser campeão ali. É, o time do Atlético, a gente tinha uma impressão ali, quase todo jogo o Atlético mandava no jogo, né? Sim. O time do Sampaoli, ele era protagonista em toda a partida, dentro e fora de casa. Dentro e fora de casa, jogava da mesma forma, né? Agressivo, com a bola no pé. Não, pra mim, o Sampaoli é um dos melhores. Tá aí, então, o Diego Tardelli enchendo a bola do Sampaoli, que inclusive saiu agora, né? É, quero mais reforços. Queria reforços. Reforços. Aqui também ele pediu reforços. Mais sete. É, aqui atrás já da gente tem a KTO.com, tá tendo o jogo do Campeonato Brasileiro. Neste momento, tô vendo ali, o Bragantino acabou de empatar com o Botafogo, Henrique, 1-1. O Botafogo tava ganhando lá em Bragança, agora 1-1, acho que estão checando no VAR. Mas para você que tá querendo aí dar aquele palpite, aquela brincadeira, tem Libertadores esse meio de semana. Quem não conhece a KTO, o que, que tem que fazer, Henrique? É entrar lá no KTO.com, tá? Você vai usar o cupom Itatiaia, que você vai ganhar 20% de bônus sobre a sua primeira fezinha ali, você que gosta de brincar, ou você que ainda não conhece. E a gente tem aqui a nossa Nath Fiuza, que ela é a rainha da KTO, tá? Ela um dia apostou R$4 e ganhou R$500. Então, a gente estava aqui na mesa redonda, ela estava ganhando dinheiro. Pois é, tô aprendendo muito com a Nath Fiuza. O Figueiredo também, às vezes, ele manda bem. E já foi meu professor também, mas agora minha professora é a Nath Fiuza. A gente brinca aqui na redação. Tardelli, você gosta de uma fezinha aí no... Do quê? Desculpa. Conhece a KTO? Não conheço. Então o Tardelli vai conhecer a KTO também, tá, né? Dinheiro, é. Mas tem que ser bom de palpite. Ah, é? É. Não, mas o Tardelli sabe tudo. É, entende tudo do riscado, já facilita. Vou ficar mais por dentro. É, número de escanteios, tem muita coisa, né? É, escanteio, cartão amarelo, o cara pode fazer várias coisas, porque amanhã, por exemplo, o cara vai no Galo, o Galo é favorito pro jogo. Aquele que é contra, tosse contra, vai lá no Emelec e tenta secar. Mas você pode, vou no Galo, mas vou mais de 10 escanteios, aí você vai acumulando ali e brinca, né? Fica torcendo ainda mais junto com o jogo. Então, palpite com razão, palpite com emoção, é com a KTO.com, sempre conosco na mesa redonda. Exatamente. 4.500 pessoas acompanhando a gente, muita mensagem pro Tardelli. Ô Tardelli, eu fiquei sabendo que você tem um dom bem especial além do futebol. Oxi. Nós temos um recado aqui agora de um cara que também é muito especial para o Atlético, para o torcedor e para você. Vamos ver o que, que ele falou. Olá, pessoal da Itatiaia. Olá, pessoal. Meu amigo Tardelli, tudo bem com vocês? Prazer participar. E assim como um prazer ter esse cara como amigo do futebol, da vida, um irmão, né, que eu tenho um respeito muito grande, um cara sempre bom astral, sempre sorridente, né? Que eu sinto muita saudade do convívio dia a dia, mas o futebol é isso, né? A gente sempre está girando e ao mesmo tempo sempre se encontrando, então prazer poder participar, né? E Tardelli é um grande, além de um grande jogador, é um grande imitador. Imita aquele lá para nós, Tardelli, você sabe qual que é. Grande abraço, valeu! Não adianta nem escorregar, né, Cláudio? Porque o homem, o Vitor falou... Você sabe imitar, então imita aí que a gente sabe qual não, que é. Na verdade, é o Calil, na verdade, né? Porque a gente fica lá no CT e aí, acho que foi em 2010 que a gente tava naquela fase brigando pra cair. E aí o Calil fez uma reunião com todos os jogadores lá no auditório. E aí ele começou a falar, né? Deu uma dura gigantesca na gente, né? E aí depois eu comecei a imitar o Calil assim, mais de brincadeira, né? E o pessoal gostou, Vitão... E eu lembro que ele falava, o santo do Galo, não sei o que tem. Aí ele começava a falar, como que é que ele falava? Ele falava, e não adianta convocar, que eu desconvoco é na tora, só. Não adianta convocar o seu Diogo Tardelli, seu Diogo Souza. Diogo Tardelli? Diogo, ele falava Diogo na época. Seu Diogo Souza. E aí o Vitão dava risada. A hora que eu falava isso no vestiário, o Vitão, o Gabriel, que tá no Japão também, os caras...
dava risada demais. Mas não é meu dom, não tem nada a ver. É só brincadeira de vestiário. Né? Tá aí, mensagem do Vitor. O que, que esse homem aí também falou? Pô, né? Vitão, obrigado pelo vídeo também. Vitão é um grande amigo, foi um grande companheiro. Cara, gosto demais do Vitão pela pessoa, né? Pelo ser humano que ele é. O Vitão merece todo esse respeito do Atlético, merece todo o respeito do torcedor, um cara que nos ajudou bastante, né? Na Libertadores, principalmente, mas, né, tirando isso, o Vitão é um grande amigo que eu tenho no futebol. Sinto saudade também do dia a dia com ele. Então, é um grande amigo que eu fiz e vou levar para sempre com ele também. Você já cornetou ele? Falou, não, aquela defesa ali foi na sorte. Tá, a gente sempre brincava dia a dia, né? Falava que não era para recuar a bola para ele, que ele não sabe jogar bola com o pé. Isso é bom debaixo do gol, com a mão só. Mas é um grande goleiro, né? Ó, Claudão, muita gente participando com a gente aqui. O Luiz Ricardo Araújo tá falando pro Tardelli imaginar, pra gente também. Imagina um trio entre R10, Hulk e Tardelli. Bicho. O que esse trio ia fazer aí com a camisa do Galo, Tardelli? Olha, nesse momento agora atual do Atlético, ia dar trabalho, hein? Ronaldinho, boa fase. Tardelli de 2013, 2009. O Hulk nessa fase dele agora. É, ia ser um grande trio, hein? Claudão, pode fazer mais uma aqui? Pode. O Afonso Ferrante. Vamos apertar um pouquinho, né, Tardelli? Estranho o Tardelli não falar do Cuca e do Levi. O Cuca a gente sabe que tem uma relação de amor e ódio. Tem aquela história muito boa do Fábio Júnior lá, que você já contou várias vezes desde o São Paulo. Mas o Afonso tá falando aqui que estranhou você não ter citado nem o Cuca e nem o Levi. Não, é que na verdade são treinadores, são características diferentes. Tenho o maior carinho pelo Cuca e pelo Levi, porque o Levi também foi um paizão no momento ali difícil também, que ele chegou e a gente teve um desentendimento no começo, mas depois virou paizão. O Cuca, a gente tem uma relação de te odeia, mas te leva pra todo de lugar. De amor, né? E ódio. Né? Pai e filho, você já falou. Da última vez, acho que ficou mais no ódio, né? Porque eu acredito que a minha renovação poderia ter passado por ele, né, nesse ano de 2021. Eu queria... A gente nem teve a oportunidade de conversar também depois disso, mas eu senti que ele também não fez tanta importância para mim na minha permanência de 2021, mas, cara, eu sou muito grato ao Cuca por ele ter mudado a minha vida, por ter me levado para a China, né, pelos momentos no São Paulo e na China principalmente, que na China ele foi o cara que, né, bateu o martelo, queria que eu fosse para o Shandong, me levou para o Shandong, mudou a minha vida, a vida da minha família, então eu mando mensagem para ele, a gente se fala. Mas a gente vive nessa, né? Amor e ódio, mas eu sou muito grato ao Cuca também. Legal. Tá aqui, ó, a Edneide, mãe do Pedro e Matheus, mandou um superchat aqui pra gente. Tardelli, gol, fã demais sua. Pra mim teria uma vaga no Galo fácil. Manda beijo pra mim e pro meu pai, José Miranda aí, ó. Um beijo pra... Como que é o nome dela? Ela é a Edneide. Edneide, um beijo pro... José Miranda. E o Everaldo Fontes também mandando superchat aqui. Ele só mandou superchat, ele não mandou... Tem uma mensagem aqui, quer ver? Tem uma mensagem? Então deixa eu ler aqui que o... Aqui, ó. A Edneide que tá falando, é isso aí mesmo. Manda um beijo pra Edneide. O Veraldo foi só superchat, valeu aí, ó. Ô Tardelli, aquele 2013, você disse, um ano espetacular, com o estilo do Galo mesmo, né? Esse estilo aí de no sofrimento. 2014 também, aquela Copa do Brasil... Jogos contra Corinthians e Flamengo, né? Do Eu Acredito, as viradas. Aquele time de 2014 conseguiu até superar o de 2013 ou você acha que não? O de 2013 era mais consistente no time? Não, o de 2013 não, nem se compara. É? Não, o de 2013 era... A gente entrava nos jogos, já sabia que o adversário ia sofrer. Era muita confiança, olhava pro Ronaldinho, olhava pro Jô, pro Bernardo, já sabia quem ia fazer dentro de campo. Já tinha Pierre Donizete ali protegendo, Hever, Leonardo, enfim. Richarlison, Marcos Rocha. Um timaço. Timaço, Vitor. Já tinha vindo uma base em 2012, você chegou, um dos que chegou, né? E aí o Atlético ficou, como se diz... O pessoal começou a respeitar mais o Atlético depois de 2013, né? Exato. Então vinha 2014, o pessoal
o time vinha jogar na arena, já sabia que o Atlético já tinha um jeito de jogar, uma forma de agredir o adversário, a confiança, mas era um grande grupo também em 2014, né? Tá certo. Ô Claudão, estamos chegando aqui, quase 5 mil pessoas acompanhando, 3.100 curtidas, ó, faltam 1.900 aí para essa camisa oficial do Galo da Adidas ser sorteada ainda no programa de hoje, hein? Dá um gás, hein, turma? Vamos dar um gásinho aí, ó. Um abraço pro Paulo Roberto, do bairro Buritis, está participando com a gente aqui. O Thiago Moraes, Tardelli, gol. Tá gritando aqui, né? Escrevendo como se estivesse gritando. Paulo Maurício, inesquecível, gol em 2014 da Copa do Brasil. E aproveitando, né, essa questão de 2013 e 14, Tardelli, eu vou trazer para 2021-22. Qual que é o desafio de um time campeão para o ano seguinte? Manter. E é difícil, né? Permanecer, é difícil. E o que que atrapalha manter e permanecer? Porque ganhar é muito bom, né? Manter você tem que... Os adversários já te reconhecem, já sabem tua maneira de jogar, as características de cada jogador, né? Principalmente os grandes, né? Hulk, Sacha, Vargas, Keno. Então o adversário já vai estudar você de uma maneira diferente, de uma outra forma, né? E permanecer é muito difícil. E o Galo, por mais que tenha um grande elenco, né, sempre vai sofrer um pouquinho, mas está no caminho certo, né? Então, eu acho que o Atlético está com essa confiança, né, está com o grupo na mão novamente e tem grande chance de bater lá de novo. Tá certo, Claudão. Tem algumas perguntas aqui, o Alisson, a Maria Aparecida. Você jogaria no Cruzeiro, Tadeu? Não. Não dá? Não. Tá certo. O povo gosta, né? A gente perguntou pro Luan também, né? Sim. A gente perguntou pro Luan, o Luan falou igual, eu imaginava que ele falaria. Mas você acredita que ele foi ponderado, ele não quis... Quem? O Luanzinho. Ele tentou dar uma voltinha pra falar que não, falou sério. Não, acho que não... Não dá, né? Identificação. Mesma coisa do Fábio. Fábio jogaria no Galo? Não. É isso aí, ó. O Fábio Barraca tá falando aqui, volta pro Galo. Rafael Carrusca, lá de Sete Lagoas. Grande Rafa, mandando um abraço também. Hoje aniversário não é o Tadeu, pai do Tardelli. É o nosso amigo Tadeu também, né? Tá fazendo aniversário hoje. Um abraço pra tá ele. Tá acompanhando a nossa live. O Tardelli também. O Eric Patrick. Tardelli, essa aqui também. O Eric Patrick tá perguntando. Tardelli, você acha que o time de 2021 é melhor que o de 2013? Também acho que não. O homem tava, ele não vai se comprometer, tava lá de 2013, né? Mas acha que não? Eu não. 2013 não. É melhor. Eu acho que 2013 é melhor. Mas tirando o lado de você ter participado de 2013? Não, porque 2021 eu tava também, né? É o mesmo elenco, 2021, 2013, mas eu fico 2013. Eu acho que tem... Ah, não sei, 2013 é muito diferente. A gente se conhecia, o clima, a amizade fora, dentro de campo. Enfim, foi um dos melhores elencos que eu já trabalhei, foi de 2013. Tá aí o Tadelo, ela tem um superchat aqui. A Maria Eugênia, né? As choronas te amam. Tá aqui, ó, GG, Maria Emília, Karine e Bruna. Então, são as quatro. Mandar um beijo pra elas aí, que elas são minhas fãs incondicionais. Né? GG, Maria e a Karine. Tiveram no aniversário da Pietra agora, recentemente. Tá. Elas são muito especiais. São as choronas, então. Aqui, você sabe que o Cláudio tá plantando em casa, porque vai ter um craque lá. O Caio, o Rodrigo Caetano já falou que vai levar 2025. O meu tem 8 anos, tá, já tá jogando aí. Vou fazer um curso empresarial, então. O Hever tem o Hever Júnior, que também já tá aí. É coleguinha dele lá também, estão jogando juntos. Dieguinho tem Dieguinho, futuro? Dieguinho tá no caminho também. Tá na escolinha, tá treinando. Vamos ver. Você já tá dando estamos lapidando já. Vai ser atacante também? Vai ser atacante, ele gosta de ser atacante, ele. O Hever já colocou o filho dele de atacante, falou que zagueiro... Um passinho mais pra frente, né? Falou que zagueiro só, já basta ele, que atacante é que ganha dinheiro, né? Zagueiro não vende caro, né? Mas é isso aí, o pessoal tá mandando muitas mensagens aqui. Ô Tardelli, como você vê hoje o futebol brasileiro, o Atlético, você disse, né, um dos candidatos, 9,45, muito se fala em Galo, Palmeiras, Flamengo, esses times realmente estão um pouco à frente dos demais... em relação, ou você acha que não? O campeonato brasileiro aí pode pintar um outro campeão, ou é essa turma mesmo que está um pouco à frente? É aquela coisa, o campeonato é sempre bem equilibrado, o campeonato brasileiro, né? Alguns outros clubes sobressaem, caso do Palmeiras, acredito que o Fluminense, né, tem crescido bastante nesses últimos jogos com a chegada do Diniz. O próprio Atlético Paranaense,
também tem feito bons trabalhos, tem feito grandes jogos, estruturou para fazer bons jogos, bons campeonatos. Então é isso, aquela equipe que está investindo nos jogadores, que está contratando, né, tem grande chance de brigar pelo título, assim como Atlético e Palmeiras, que para mim são os favoritos. Nós vamos ter aí na semana que vem um Galo e Flamengo, né? Galo e Flamengo realmente é diferente mesmo, você já teve ali, porque se criou uma rivalidade muito grande agora, né, recente. Acho que veio de 2013 para cá, 2014, né, naquelas viradas ali especiais. Mas um grande jogo também. O Flamengo também vem crescendo ainda, né, o Atlético tá mais na frente, né, do que o Flamengo, mas é um clássico nacional e tudo pode acontecer, né? O pessoal tá perguntando aqui, ó. Teve um que tá rindo aqui com o Tardelli. Você jogaria no Cruzeiro? Não. Não vai dar nenhum corte pro YouTube aqui, né, Cláudio? Não, o homem respondeu. Não pensou duas vezes. O Washington tá perguntando aqui, Tardelli, como foi encontrar o Ronaldinho? Qual foi a sua sensação? Aquele dia do helicóptero lá, você... Ah, quando ele apareceu. Tava. No helicóptero você não tava, não, né? Você já chegou, não. Ele já tava aqui, né? Eu já cheguei, ele já tava já. Mas eu fico nervoso até hoje de falar com o Ronaldinho, assim. Às vezes a gente se encontra, às vezes ele tá em São Paulo, tá no hotel. Às vezes recebo uma mensagem dele de parabéns no direct, alguma coisa. Sempre tem um friozinho na barriga, porque... Ah, ele é diferente, né? Ele é muito especial. O carisma, tudo que ele representa para, né, pro mundo, né? Então o Ronaldinho é um fenômeno também, né? Então, eu tenho um friozinho na barriga e fico nervoso de falar com ele ainda. Você já foi campeão ao lado dele. Isso é até que curioso. Honra, né? É uma honra. Você tem essa honra, mas por que que ainda você tem esse frio na barriga? É um ET mesmo, né? Porque ele é diferente, né? A gente ficava nos treinos ali, depois dos treinos na resenha. E a gente ficava observando o que ele fazia, o que ele falava. Cada vez que ele abria a boca para falar alguma coisa, a gente parava e ficava prestando atenção, porque sempre saía alguma coisa diferente, alguma brincadeira, alguma coisa séria. A gente ficava no pôquer a noite toda, lá na concentração, brincando no quarto dele. Então, eu sempre via o Ronaldinho diferente. Meus olhos brilhavam para ele mesmo. Foi o Léo que contou pra gente, né? Que fala assim, ah, pega lá, tem uma história assim, não tem? Busca lá. É o Luan, né? O Luan? Luan, ele é. É que o Luan era o faz tudo do Tardelli, do Ronaldinho. Do Ronaldinho, faz tudo. Né? Falava, tudo. Vai lá pegar não sei o que pra mim. Ele ia, ele falou, o homem, né? Não vai não pra ver, né? O Luan respeitava bem o Ronaldinho, falou, não tinha jeito. O Gerson Moraes tá falando que é o maior nobre que ele viu jogar no Galo. O Pedro Gross tá falando, Tardelli, terá o jogo de despedida? Um dia, né, Tardelli? Um dia. Tá cedo ainda, né? Mas pretendo sim ter uma despedida com a torcida, diferente do que foi em 2021, né? Quero sim estar do lado da torcida, despedir por tudo que a torcida representa para mim, por tudo que eu represento para a torcida. Acho que vai ser bem, bem legal se tiver essa despedida. Daqui dois anos por aí. Vai. Ô, Tardelli, você falou que aquele time de 2013, vocês eram tão entrosados ali que sabiam que ia ganhar o jogo. Mas na Libertadores, eram duelos ali que... Aquele do Tijuana, um lance que poderia, se não fosse o Vitor, o time sairia ali, né? Daquele pênalti. Depois vieram dois jogos que o Galo perdeu 2-0 fora, né? Na semi e nas finais. Chegou algum momento que você falou, não dá pra tirar de nós desse título mais? Pior que não. Não, a gente sempre tava com a confiança lá em cima, né? Todos os jogos, todas as viradas ali, 2-0 contra o Nils, contra o Olímpia. A gente voltou tão confiante que a gente queria que o jogo já fosse no dia seguinte, porque a gente tinha certeza que a gente ia virar, que a gente ia conseguir classificar. Talvez o de Tijuana que deu mais um friozinho na barriga foi esse jogo, né? Porque a gente não esperava que ia ser tão difícil. A gente estava com a confiança, a gente sabia que a gente ia vencer o jogo, mas acho que a autoconfiança naquele jogo atrapalhou um pouquinho. Ali realmente foi um jogo. Ali que... foi um jogo de nervosismo. Eu lembro das máscaras, enfim. Assustou mais o time do Galo que o do Tijuana, né? Eles brincam. Foi punk ali. Ontem fez, acho que 9 anos do primeiro jogo contra o Nilson, 2-0 lá na Argentina. Foi dia 3 e depois dia 10. E realmente ali foi um roteiro perfeito, né? Foi. Do título. Tanto que o Brasil inteiro torceu pro Atlético, foi, né? Foi. Tinha que ser do Atlético aquele ano, aquela Libertadores, tinha que ser nossa. Ó, nesse momento, estamos batendo um recorde
histórico da audiência da Mesa Redonda. Oh, coisa boa, hein? Mais de 5 mil pessoas. Tô achando que a camisa vai ficar pra semana que vem, viu, Claudão? 5 mil pessoas acompanhando aqui, 3.600 curtidas. Estamos batendo recorde também de curtida, mas a gente estipulou uma meta pra ser sorteada hoje, mas ainda tem tempo, hein, gente? Tem uns 4 minutinhos aí pra gente chegar aos 5 mil, mas essa camisa, se não for sorteada hoje, vai ser sorteada na semana que vem. Ô, Tardelli, você tá acompanhando o chat aí também? É muita gente mandando mensagem. Aqui. Tô perdidinho aqui, viu, rapaz? É o Wallace que tá perguntando aqui, qual que foi o gol mais bonito que você fez e qual o mais importante? Com o Atlético? É, deve ser do Galo, né? O Galo? É, deve ser do Galo, né? Nossa, o gol mais bonito... Cara, eu sempre lembro daquele gol contra o Atlético Paranaense em 2009. No Campeonato Brasileiro. No antigo Mineirão ainda, pra mim foi um gol bonito. São muitos gols. Mas acho que o que vem na minha memória mesmo é o de... É esse contra o Atlético Paranaense. É, e o mais importante você já disse. O mais importante da Copa do Brasil. De 2014. Do título, né? É. O Iago de Sada perguntando, Tardelli, você comemorou a fase ruim do Cruzeiro nesses anos de Série B? Perguntem essa aí, por favor. Não vou mentir, não. Comemorei, viu? Tava no Grêmio. Tanto é que no último jogo, né, meu contra o... Meu último jogo com o Grêmio foi contra o Cruzeiro, né? E eu lembro que a torcida do Atlético me mandava muita mensagem pra mim jogar aquele jogo. Eu tava com um desconforto muscular, eu não sabia se ia jogar ou não. Então eu fiz de tudo pra ir pro jogo. Foi aqui no outro. Não, foi lá em... Ah, foi lá. Foi Felipão foi até visitar o Adilson Batista. Já. Foi 1-0 pra gente, se não me engano, na época. Ah, mas a gente acaba indo pro lado da torcida, a gente acaba se envolvendo como torcedor, mas acho que o Cruzeiro precisa, né, precisa voltar, acho que o futebol ter mais essa rivalidade gostosa que tem entre Atlético e Cruzeiro no Campeonato Brasileiro. Então, acho que tá na hora do Cruzeiro voltar, sim. E a provocação foi sempre dentro de campo, né? Dentro eu acho que campo, até pra uma pessoa que mora em Belo Horizonte. Sadia, assim como, né, o Kleber Gladiador zoava a torcida do Atlético, dentro de campo, fora de campo. Mas sempre ficava ali. Acho que faz parte, né? E era gostoso ter ter esses jogos contra o Cruzeiro, né? As brincadeiras, rivalidades, enfim. Legal, Claudão, ó, estamos chegando a 4 mil curtidas aqui, hein? Pessoal, deu um sanguinho aí, isso. Vamos ser bonzinho. Você vai ser bonzinho ou não vai agora? Você aqui é o âncora aí, né? Hoje aqui, a turma deu show, hein? Deu show. Ó, é o seguinte, eu vou... Tá, ele tá aí, ele que vai decidir. A gente falou 5 mil likes, mas a gente tá chegando a 4 mil. Você acha que a turma já é recorde, não? Já é a edição recorde da Mesa Redonda. Ah, então tem que sortear, então. Tem? Ela merece. A turma merece. Então, o homem falou... Vamos, né? Então vamos sortear a camisa por causa do Tardelli. Se depender de mim, do Claudio, não ia não, porque a gente não ia aliviar, não. Porque meta é meta. Meta. 4 mil pessoas. Então vamos fazer o seguinte, a mesma pergunta, né, Claudão? Sim. Então a gente vai fazer... Vou falar pra vocês prestarem atenção pra concorrer. Vai ser a mesma pergunta. Aí já concorre os dois, né? Já concorre ao par de ingressos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Vão ser dois contemplados. Um com par de ingressos. Dois ganhadores ou ganhadoras. Um par de ingressos para o jogo Atlético Emelec amanhã pela Libertadores. E também o Claudio está mostrando aí essa camisa. Olha o up que essa camisa ganhou. Valorizou 300% aí, ó. Camisa Adidas do Galo com autógrafo do Diego Tardelli, tá? E essa camisa Adidas, ela é um oferecimento aí das lojas do Galo Savassi, né, Claudão? Isso. A loja... Mandar um abraço pro meu amigo Torquato, ó. A loja do Galo Savassi. A coleção de 2022 já é um sucesso absoluto de vendas. E você pode conhecer todas as novidades acessando o Instagram, @lojadogalosavassi. Então essa camisa aí, primeiro, oficial do Galo, hein? Primeiro dia as lojas do Galo venderam 13 mil camisas. Coisa impressionante, hein? Massa é... Ó, então é antes... diferente, né? Antes da gente despedir do Tardelli aqui, Claudão, vamos fazer a pergunta. A pergunta é a seguinte, hein? Quantos gols Diego Tardelli fez com a camisa do Galo? Ô, gente, nós estamos dando assim, ó, de bandeja pra vocês. Então, quantos gols Diego Tardelli fez com a camisa do Galo? Mas não responda aqui no chat. Não. É, você vai esperar a live acabar. Assim que ela acabar, finalizar. Senão a mensagem vai se perder aqui, né, no chat. Então, você vai responder lá no comentário quando a live acabar. Agora, se você responder aqui, você não tá concorrendo. Então, eu vou pedir pra você também. Deixa um arroba, um endereço da sua rede social, Twitter, Instagram, Facebook... Pra quê? Se você ganhar, a gente consegue te localizar. Pode deixar até um e-mail. Tem gente que responde, não coloca esse endereço de rede social e a gente não consegue localizar. Então, no finalzinho da live, quantos gols fez Diego Tardelli com a camisa do Galo, valendo essa camisa
oficial do Atlético com a Adidas e também um par de ingressos para Atlético e Emelec. Tem que registrar aqui o Alexandre Luiz, superchat. O único jeito de dizer que o Dom Diego é meu ídolo eterno. Ele mandou um superchat. Quem sabe que a gente lê, né? Então... Cláudio, o povo tá todo respondendo aqui no chat. Mas, não é ninguém agora, não. Vai concorrer, tá vendo? Mas eu tô vendo ali, tem muita gente indecisa aí nesse... Tá indeciso? Tem mas dá tempo pro povo pesquisar direitinho quem tá indeciso. Essas respostas aqui no chat não estão valendo de nada, viu, gente? Vocês estão dando dica pros concorrentes aí. É só quando encerrar a live que você pode responder nos comentários. O Nélio Neves Júnior, também no Superchat, jogaria no América? Abraço do fã de Indaiatuba, de São Paulo, Indaiá Galo, consulado oficial. Apareça aqui, o Nélio tá falando, e perguntou se você jogaria no América, no Coelho. Eu jogaria, acho que não vejo problema nenhum, não. Tô aqui, a América é um grande clube, né? Fez uma bela de um campeonato ano passado, né? Infelizmente não consigo classificar na Libertadores, mas tem um bom elenco. Então jogaria sem problema nenhum, ia estar mais próximo aqui de casa também, mas tá tranquilo. Vamos lá. 4.200 likes, mas infelizmente nós vamos ter que despedir do Tardelli. Cara, muito obrigado por ter vindo. Espero que você tenha gostado. Tá? Bom demais. Sempre muito bem-vindo na Itatiaia. Valeu demais mesmo. Foi um prazer tê-lo aqui. Todo sucesso do mundo. Que você é um cara que merece. Obrigado, Henrique, Cláudio. Obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Batendo um papo legal. Muito obrigado pelo convite. E espero estar... Próximo convite, pode me chamar que eu venho com o maior prazer. Bater mais um recorde, né, Claudão? Bora. Hoje foi dia histórico... Mesa Redonda, edição 9, com Diego Tardelli, esse grande 9 da história do Atlético. Terminando a live, você pode responder lá quantos gols Diego Tardelli fez no total com a camisa do Atlético. Semana que vem tem mais, Henrique. Semana que vem tem mais. Um abraço. Um abraço.